voltando de novo para mostrar aqui, ó, bambu choque. Isso aqui é tão grande, é imenso, grande mesmo. Se brincar, isso aqui é maior, é um dos maiores choques da zona oeste da cidade do Rio de Janeiro. Fica no bairro de Bangu. O bairro de Bangu é muito conhecido pelas suas temperaturas altas. Vale a pena muito conhecer o bairro de Bangu. Se você não conhece, dá um pulinho aqui no bairro de Bangu e conhece o shopping de Bangu. Vou entrar lá e vou gravar. Daqui a pouco eu mostro para você um pouco dentro do shopping. Já dentro do shopping. Carrão para vender aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho do shopping para vocês. Hoje sim tem vídeo de shopping para vocês. Uma das coisas mais agradáveis que o canal Jambeiro na Lata gosta de fazer também. E vocês são bem-vindos ao canal Jambeiro na Lata. Bom dia. Bom início de semana para toda a família brasileira. Pipoca. Bom dia, quanto é que tá a pipoca? Bom dia, está aqui R$17,90. R$17,90. Tá bom, né? Como é seu nome? Bruno. Bruno. Bom trabalho, Bruno. R$17,90 o saco de pipoca aqui no shopping. A Bruna foi muito gentil em me atender. Tem muita atração para crianças. As crianças são apaixonadas por brinquedos. Está aqui. Loja da Belíssima, CA. Todo tipo de loja tem aqui para você no shopping de Bangu. Aproveite, seja bem-vindo ao canal Jambeiro na Lata. Um bom dia, bom início de semana para todos. Vamos dar mais um passeio pelo shopping de Bangu. Falta 5 minutos para 11 horas. Nós estamos chegando na hora de almoço. E pense no lugar que eu gosto. Praça de Alimentação. Então, vou mostrar a vocês aqui. Mano, pizza e grilo, churrasco. Aqui tem de tudo um pouquinho. Vou mostrar para vocês o cardápio do almoço. Sempre a comida aqui é no quilo. Ó, começando a mostrar aqui pela salada. Vem arroz, feijão, camarão. Se for parar no paredão, depois de receber 7 pontos da casa, mas tem esse xixi. Esse é o cardápio preparado para o pessoal para o almoço de hoje. Essa pururuca. Aí, ó. Me dizendo agora fresquinho. Amigo, bom dia. Quanto é que está o almoço mais aqui, pedido por favor? Que sendo Wi-Fi. Isso. Quanto é que está o almoço aqui? Isso aí. R$8,99 para o almoço. Com direito a churrasco, pururuca aí. Com direito a churrasco, tudo que tem direito. Até que hora é teu almoço? Oi? Até que hora é teu almoço? O almoço aqui já foi, até 7 horas. Até 7 horas tem almoço, né? Isso. Pessoal, bom dia de trabalho para vocês. Obrigado. Tudo de bom. Seja bem-vindo ao canal Jambeiro na Lata. Isso.